Ok, olha o time desse cego. Vocês estão vendo isso? É, ó. E agora a gente dorme. Ok. Esse time dele, ele é totalmente stall, né? Sleep. Paralyze. Eu tô dormindo, paralisado. E tenho que sofrer sendo humilhado, tomando dano um por um. Esse Evil Bishop aí é fracassado, né? Que a aura é level 1. Se mata. Você me paga, Oda, seu cego miserável. Você era do meu time. Acho que a parte mais divertida é que todo mundo só tira um. E esse Evil Bishop aí que não cura nada. Oh, que legal, não tô paralisado, mas tô dormindo. Por que o mago não usa magia? Tá no hard isso, hein? Você sai da paralisia e já fica paralisado. Como é que ele solta um raio do olho se ele é cego? Você é um fake cego. Ai, odiai. Oh, não, eu ainda morri pro bispo. Bispo Macedo fracassado. Max, está exaltado. Exausto. Não tô exausto, morri. Isso vai ter volta, cara. Isso não vai ficar assim. Esse cego vai me pagar. Ele vai ver quem é o melhor.